Que não me pertence, ou seja, não fala nada de mim, não tiver nada comigo, também no dia do juízo eu vou falar para o meu pai, essa aí não me pertence. Então o batismo faz parte hoje da sua vida com Deus. E Jesus continuou dizendo aqui uma coisa muito linda. Olha o que Jesus disse: não pensem vocês que eu vim trazer paz ao mundo. Jesus está falando: eu não vim trazer paz ao mundo, eu vim trazer a espada. Por que Jesus diz isso? Porque a espada fala de batalha, de lutas, de guerras. E Jesus disse: eu não vim trazer paz, eu vim trazer guerras. Aí Jesus fala para eles entenderem. Porque quando numa casa alguém aceitar, vai haver guerra dentro dessa casa. Vai haver batalha. Por quê? Porque o pai pode não entender, a mãe pode não entender, o parente pode não entender, vai haver um conflito. Jesus está dizendo: é isso que eu vim trazer. Eu vim trazer uma guerra. Na onde que eu entro, vai ter guerra. Então o batismo é algo pessoal, é individual. Não tem essa de alguém falar para você: não, você não pode se batizar. Porque o batismo é pessoal, é uma decisão pessoal. Para não escorregar, né? Glória a Deus!